De olho em Bernar, meia é decisivo na classificação do clube que joga na Grécia. Reunião definirá futuro de Rodrigo Caetano no Atlético. Diretor é punido novamente pelo STJD. Paulo Brax pode ser o sucessor. Não brinca comigo, não, viu, gente? Amanhã tem Atlético e Cruzeiro. Grande clássico das Minas Gerais. Saiba todos os detalhes, ingressos, escalação, arbitragem, onde assistir. E muito mais, muito bom dia galera, bom dia para você, amigo e amiga que me acompanha diariamente aqui no canal Bica Galo, eu sou Marco Jeves, este é o Café com Jeves, vídeo que vai ao ar de terça a sexta-feira, sempre às 8 da manhã, para te acompanhar para tomar um café com você. Ah, para poder te acompanhar no seu trajeto para o trabalho, para a faculdade, para a escola, ou até mesmo no seu cafezinho caseiro aí, né? Que muita gente está nesse momento em casa me acompanhando, né? Sejam muito bem-vindos aqui, tá bom? Canal Bica Galo, né? E aproveitem aí para assistir esse vídeo até o final. Tem informações de ponta a ponta para você. Vamos detalhar a situação do Rodrigo Caetano. Será que vai? Será que fica o Rodrigo Caetano? Né? Temos bastante informação para passar para você. Deixa o seu like nesse vídeo, tá bom? O um Like é muito importante. Mas deixa mesmo, tá, meu filho? Crava o dedão no like aí, tá? O like é muito importante para a gente. Dessa força aí, se não for inscrito aqui no Bicagalo, se inscreva no melhor canal de notícias e informações do Clube Atlético Mineiro, tá bom? Estamos Quase batendo os nossos 45 mil, estamos com 44.500, então aguardo muito a sua ajuda aí. Não seja um estranho aqui no canal Bica Galo, se inscreva e ative a notificação aí, o sininho, para você não perder nenhum conteúdo, beleza? Sem mais delongas, então, bora para as notícias. De olho em Bernard, né? Afinal de contas, o nosso Alegria nas pernas, né? Como chamava o Filipão na época de 2014. Deve retornar ao Atlético na meio da temporada, né? A situação tá bem azeitada, tá bem encaminhada, é, o jogador quer vir, o clube quer contratar ele, né? Tem tudo para acontecer, né? Ontem saíram algumas informações, quero passar para você aqui, né? O Pedro Rocha, jornalista lá da Globo, trouxe que na próxima semana deve ser oficializada a contratação do Bernard, tá? É, inclusive, é, já tá tudo praticamente certo encaminhado o Everton Guimarães havia trazido de que o jogador já está contratado né já tem ali uma, um acordo para que o jogador chegue no meio da temporada acredito que no fim do seu contrato junho julho tá é, então assim tem um avanço e deve acontecer. E obviamente, né, agora que a gente é, agora não, né, mas de algum tempo pra cá a gente vem acompanhando como que o Bernard joga lá na Grécia, né, até para poder ter algumas algumas coisas pra gente analisar e falar para vocês aqui no canal Bica Galo. Sempre com responsabilidade, né, gente? Então, é o seguinte, o Bernardo jogou na, na última partida, é, quarta-feira, contra o Atromitos, lá no futebol grego. Foi extremamente decisivo. Eu não posso colocar o lance aqui por motivos aí de direitos autorais, mas eu dei um passe a lá Ronaldinho Gaúcho. Tá? E foi decisivo na vitória da classificação aí do Panathinaikos sobre o Atromitos. A equipe precisava de um 2 a 0 fora de casa e com esse passe do Bernardi, um gol é, de cobertinha de cabeça. Lembra de alguma coisa assim? Um passe do Bernardi, um gol ali cobrindo o um goleiro? Lembra de alguma coisa? Se você lembrar, você comenta no chat aí que <laughs> quero saber se você tá lembrando, meu filho. É possível, né? E um gol muito parecido assim, só que o cruzamento não foi lateral, o cruzamento foi do centro do campo, né? O Bernardo deu esse cruzamento, foi decisivo e classificou a equipe do do Panathinaikos, né? Então, é para quem tá falando aí, não, que o Bernard tá aposentado, que é jogador velho, que o Atlético tá investindo em velharia, que é jogador só para os cinco últimos minutos, meu amigo, você tá enganado. Confia no Jevão aqui, tô te dando informação. Você está enganado. O Bernard ainda tem muita linha para queimar no futebol brasileiro. E cada jogo que eu tenho acompanhado dele, eu obviamente eu não assisto o jogo todo, mas eu assisto uh, os comentários, assisto os melhores momentos, busco informações. Ele tem uh, sido muito decisivo lá na equipe do Panatinax. Apesar de que perdeu espaço nas últimas rodadas, porque o, o, o Tassos Bacacetas capitão da seleção grega, foi contratado pelo Panathinaikos e ganhou a posição, mas o Bernard tem sido decisivo, sim, sempre que entra, tá? Então, antes disso, ele estava sendo titular em praticamente todos os jogos, ele tem 34 jogos na, na temporada, em 36, 37 possíveis, ele jogou praticamente todas as partidas, né? E ele tem cinco assistências e quatro gols, então, assim, é, é um jogador interessante, sim. E aí, com isso, o Atlético pode equivaler um nível de titularidade, por exemplo, com Scarpa, com Zaratio, e um nível de banco de reservas, por exemplo, com Bernard. E eu não tô falando que o Bernard chega pra ser reserva, não. Mas, assim, fica uma equivalência gostosa ali, né? Fica uma, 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 é, uma disputa muito boa no meio-campo. Você tem Gorgomes, você tem Bernard, você tem Zaratio, você tem Scarpa, entendeu? É. Mal ou bem, até naquele momento, provavelmente não, né? Mas você teria o Pedrinho também, que é um jogador da posição, né? não posso descartar o jogador porque ele não está jogando bem. Né? Então, é, é, me animou bastante, tá? Me animou bastante. Eu queria passar para vocês essa informação. Bom, agora eu quero falar aqui da situação do Rodrigo Caetano, né? Uma situação ali é, tensa, né? Bem tensa, né? E hoje vai ter uma reunião, tá? É, entre o Rodrigo Caetano é, e os... Donos da SAF, né, os 4Rs, o Comitê de Gestão de Futebol, envolvendo ali os Menins, né, tanto o Rafa quanto o Rubens Menin, eh, Salvador, Ricardo Guimarães, Sérgio Coelho, aquela galera toda ali do comitê da cúpula do, de direção do Atlético. E, eles, e essa reunião deve definir o futuro do Rodrigo Caetano. A verdade é que ele recebeu uma proposta, tá, uma proposta oficial, um convite para assumir. Né, é um cargo importante na seleção brasileira de diretor de seleções e está extremamente balançado com isso, a tá? chance ainda de permanecer, há chance ainda de permanecer, garantiu uma fonte para gente, né? inclusive informação que o Henrique Musso soltou ontem tarde da noite, tá? mas essa reunião, qual que é o objetivo né? os, os donos da SAF eles pretendem oferecer ali uma melhor remuneração, ou seja, aumentar o salário, um plano de carreira, talvez até daqui a um tempo, né, onde ele possa crescer mais ainda na hierarquia, mais benefícios. Ou seja, vão fazer de tudo, vão oferecer mundos e fundos para que segure o Rodrigo Caetano. Todo mundo quer que o Caetano fica Não tem uma pessoa no Atlético que eu conversei que pensa que a saída dele não seria um impacto gigantesco no clube. Nenhuma pessoa que eu conversei tem essa impressão. Tá? É, então assim é, é tratado como uma, uma situação crítica a permanência do Rodrigo Caetano e o galo fará tudo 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 possível dentro das possibilidades para poder manter é, nosso diretor de futebol vão torcer muito para que dá certo né para que dê certo porque em seguida eu vou passar para vocês aqui quem está que sendo oferecido que tipo de gente que tá né tá, tá sendo analisada aí até Calafre tá vou falar a verdade para vocês mas essa reunião é importante, e assim que a gente tiver um resultado, se eu não gravar um café, eu gravo um, um vídeo do Shorts para você. Mas eu te prometo não deixar é, sem informação e claro nossas redes sociais estão aí também se não tem vídeo tem post então, no Twitter a gente está ali superativo todo dia arroba canal Bica Galo no Instagram da mesma forma no Instagram a gente bateu 30 mil seguidores no Instagram então se você não segue o Bica no Instagram também arroba é canal Bica Galo tá então segue a gente aí no TikTok tem vídeo também é, das nossas curtinhas bom então vamos aguardar né acho que hoje a gente talvez tenha ali alguma informação mas a decisão oficial Aparentemente, se for aí de saída, o que falaram é que vai sair somente depois do clássico. Vamos ver, né? Que é uma das próximas pautas. E no meio disso tudo, né? No meio dessa possibilidade aí de saída do Rodrigo Caetano e tudo mais, é, ele foi punido novamente pelo STJD, 45 dias de gancho, suspensão, né? Por ofensas, né? Por questões ali é, relacionadas à arbitragem é, no Campeonato Brasileiro no jogo contra o São Paulo na última, na última rodada do ano passado pelo brasileiro, né? então é complicado, né? É essa essa última rodada em casa, né? Então foi punido novamente, mas é só válido para o campeonato brasileiro, tá? Isso não vale para o campeonato mineiro. Vai poder acompanhar o Clássico, não tem problema nenhum, tá? Então é mais uma informação, mais uma situação em que o Caetano é punido. Mas é assim, cara, o cara é visceral, bicho. Você tem que ver, gente. É, é, dentro de campo, né? você vê ele nos bastidores, o cara ele veste a camisa, ele né? virou atleticana, esposa, os filhos, todo mundo. Então, assim, realmente é, vai ser uma perda muito grande se sair. Principalmente porque, segundo meu amigo Lucas Tanaka, o Paulo Brax, ex-diretor de futebol do Vasco, do Inter e do América, foi oferecido ao Atlético para o cargo de diretor de futebol. Caso o Rodrigo Caetano deixe o posto. É um dos nomes a serem analisados. É, com todo respeito ao Paulo Brax, e inclusive eu falei isso na Band, né, nos Donos da Bola, essa semana, porque o Everton me perguntou exatamente sobre isso, e eu falei: não me agrada. Neste momento não me agrada. Acredito que é, se a gente está perdendo um profissional do nível do Rodrigo Caetano, temos que contratar um profissional do nível do Rodrigo Caetano. Ou algo muito próximo disso. Acho que o Paulo Brax, o legado que ele deixou, principalmente na equipe do Vasco da Gama, e isso não sou eu que estou falando, são os próprios torcedores do Vasco, foi terrível. Ele é, ele é inclusive, tido como um dos principais culpados pelos míseros nove pontos que o Vasco fez no primeiro turno do Campeonato Brasileiro do ano passado. Nove pontos em 15, 16 rodadas. Entendeu? Então assim ele é as contratações, as decisões, vários jogadores que foram contratados lá eles vêm como assim erros crassos e que foram cruciais para a derrocada da equipe Cruz maltina no Campeonato Brasileiro. Então assim é, se você está perdendo o melhor diretor do futebol brasileiro e, obviamente, isso aí a gente fala tranquilo, porque senão a CBF não viria atrás mordendo o Rodrigo Caetano. Eles querem o um melhor, sempre, para a seleção brasileira. Né? E não estão errados, óbvio. É, então, assim, o Paulo Brax é, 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 é cair muito degrau para mim, tá? No Internacional também não foi bem, foi bem só lá na América, cara. Mas, assim, na América é um time diferente, é um time sem torcida, sem pressão, um time de tamanho é, é, globalmente muito inferior. Então, me preocupou bastante. A situação do Paulo Brac, ser o substituto do Caetano. E a você? Também? Você pensa que o Paulo Brac seria um bom nome? Ou você pensa que ele seria um mau nome? Desde o início do vídeo está rolando uma enquete aí para você, tá? Então essa enquete é importante que você responda. Quero saber a sua opinião. Paulo Brac, meu filho? Pelo amor de Deus, gente. Paulo Bracos não dá não. Bom, seguindo aqui então, né? É, Paulo Brax foi, foi, foi de ferrar, viu, gente? Difícil demais, notícia que saiu ontem à noite aí e tal, mas vamos ver, né? Tem outros nomes também, supostamente, serem analisados e tal, outros nomes não foram revelados. A gente especula que alguns nomes e tudo, mas Paulo Brax foi, assim, de doer, né? Bom, agora eu quero falar aqui do maior clássico de Minas Gerais. Amanhã tem Atlético e Cruzeiro na Arena MRV. E tem presença do Dorival Júnior, o novo técnico da seleção brasileira, vai acompanhar aí a partida é, entre o maior de Minas e o seu rival lá na Arena MRV às sete e meia da noite, tá? Cobertura aqui no Bica Galo. A gente vai fazer cobertura lá nos, em entorno dos estádios, do estádio. É, conversar com a galera e tudo mais. É aquele trabalho que você sempre. É, conhece aqui no canal Bica Gala, através da nossa jornada alvinegra, na parceria lá com o Webcam, com o Galo TV News, com o Flávio do Ator. Vamos fazer uma super cobertura, uma super jornada esportiva para você. tá? E passar alguns detalhes, obviamente, do clássico. né? O Atlético anunciou na noite de ontem que mais de 40 mil ingressos já haviam sido vendidos. Eu passei de manhã e falei: Ó, tá acabando, tá acabando, tá acabando, 40 mil já. A Arena MRV é, tem capacidade de 45, 46 e, e, e alguma coisa, quarenta e tudo. Então, assim, tá no finalzinho mesmo, né? É, a gente deve ter alguns ingressos para sortear aqui no canal Bica Galo. Fica de olho nas redes sociais por isso, inclusive. tá? Eu devo ter poucos ingressos para sortear aqui no canal Bica Galo. Uh, e passar algumas informações, né? A escalação provável do Atlético. Na minha visão aqui, pelo que eu apurei, acredito que o Scarpa ainda não vai ser titular desse desse jogo. Acho que o Galo vai com Everson Mariano, Lemos, Gemerson, Arana, Otávio, Edenilson, Zarate, Igor Gomes e Paulinho e Hulk na frente. Acredito que será esse time. Se o Scarpa entrar aí, acredito que ele entra na do Igor Gomes e não do Zarate. Tá? Então vai manter a espinha dorsal o Filipão, por ser a equipe aí também que vem de um 4x0 contra o Democrata. É, então ele, é interessante ele manter também mas o Scarpa está sendo preparado tá gente pode ter certeza que vai entrar ao decorrer da partida né? ele é um jogador decisivo em clássicos então pode ter certeza a arbitragem fica por conta do Paulo César Zanovelli gente mas é, é a ruindade a ruindade dos árbitros de Minas Gerais, ela é terrível, cara. É terrível. É um cara que errou já em clássico, errou em várias partidas e, mais uma vez, é credenciado a apitar o maior jogo do estado. Vai entender, né? O jogo vai passar somente no Premier, tá? Então, se você tá buscando um lugar para assistir, somente no Premier, beleza? Então essas são as informações aí. O Galo tem que ir pra cima, tem que conseguir é, vencer essa partida acabar com esse negócio aí de é, é, de né, soberba e tudo mais que ano passado jogou muito mal, né? Chegou num clima danado de já ganhou e não é assim, cara. Clássico é clássico, clássico não se joga, se vence, beleza? Então, faca nos dentes, sangue nos olhos e bora para cima deles, Galão da Massa. Galera, muito muito obrigado pela audiência de vocês. Não esquece de dar o seu like nesse vídeo, tá bom? O vídeo foi muito bacana realmente. Obrigado por todos vocês aí do chat. E deixa eu mandar alguns abraços aqui, ó abraço o Charlin Lopes de Montes Claros, valeu Charlin obrigado pela sua audiência, viu meu querido o José Adalto lá de Campo Belo na área com a gente a Luciana Agrippina, essa não falha meu filho, lá de Materlândia e meu amigo Demóstenes Menezes lá de Montes Claros galera que pediu o um abraço aí Tá dado o abraço no Café com Jeves, falou. Grande abraço para todos vocês, tá? Não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal Bica Galo. Esse conteúdo vai ao ar sempre de terça a sexta, beleza? Mas a qualquer momento a gente volta aqui no canal Bica Galo com o nosso plantão aqui, trazendo as principais notícias para você. Um final de semana abençoado para você. Amanhã vamos para cima deles, Galo. Amanhã é dia de ganhar, amanhã é dia de clássico na Arena MRV. Eu vou ficando por aqui. Eu sou Marco Jeves e eu fui.